Salve, salve, pessoal! Como é que vocês estão, família? Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aí no canal, galera. Mais um dia com a gente aí no rancho. E, galera, como vocês viram aí no começo do vídeo, eu tava aí, ó, roçando o resto que faltava dessa lavourinha aí, pessoal. Decidi roçar o resto tudo dela. Que aí agora, quando é passar o veneno, é passa nela toda, joga logo, né? Pra cá, roceta na beira do mato lá, ó. Encostado os elefantes aí, tudo. Pra cá, da horta pra lá, eu tinha roçado já, né? Então, pra cá, nós vamos plantar aipim e batata doce, um quadro aí. Talvez mais alguma outra coisa. Aqui já tinha um quadro de aipim aí, foi arrancado um eito, ainda tem algum pé. Temos algumas ramas por aí também pra gente usar. E pra cá, então, família, como eu tinha falado no último vídeo aí, nós vamos preparar esse quadro aqui pra plantar algumas variedades, pessoal. Vocês devem ter visto aí na capa aí no título do vídeo, né? São algumas variedades de semente crioula, galera. São culturas já muito pouca encontrado, bastante, muito pouco mesmo, né, pessoal? Não se encontra mais quase, né? A maioria das sementes que você vai comprar aí, você vai plantar aí, são tudo híbrido, transgênicas, né? Então, são várias variedades, ainda vamos plantar um pouquinho de cada um aí. Mas que variedades que são, que sementes que são, da onde que veio, quem mandou pra gente, onde é que vocês tiraram essa semente aí? Se vocês querem saber, então acompanha o vídeo aí com a gente e bora descobrir. Se tá chegando agora aí, já te faço aquele convite, né? Se inscreve no canal, clica nesse botãozinho vermelho que tem aqui embaixo e venha fazer parte da família Rancho Fundo você também. Deixa o joinha aí no vídeo aí, que o joinha ajuda demais a gente. E compartilha com os amigos aí, com a família. Manda pra geral. Compartilha com o mundo aí. Já vai lá ver o Mike e a família dele lá trabalhando na roça lá. Tá bom, família? Agora, bora descobrir que semente que são essas, galera. Família, então bora descobrir que semente que é que a gente recebeu aí, família. Galera, já faz alguns dias aí que a gente recebeu esse engie aí, pessoal, e não se ajeitou de nós gravar, então ficou para hoje. Agora hoje nós vamos abrir. Quem mandou isso aqui para nós, família, foi o Samuel Clema, inscrito aqui do canal, e um amigo que a gente fez aí através do canal aí, mais um, né, galera. A gente são vários amigos que a gente faz aí através do canal aí. E o Samuel, galera, ele é guardião de sementes crioulas. Inclusive, até queria parabenizar o Samuel aí. Recentemente ele recebeu uma monção de aplausos ali da Câmara de Vereadores lá de Ipira, Santa Catarina, cidade onde ele mora lá. Parabéns aí, Samuel. Parabéns pelo trabalho que você faz aí como guardião de sementes aí. Uma coisa muito legal e muito importante para não deixar essas culturas antigas se perderem, né, família? Então ele mandou pra gente aí alguns tipos de sementes aí, pessoal. E nós vamos abrir agora aí para ver quais sementes que são aí, galera. Eu sei que tem algumas variedades que são de inverno. Essas nós até vamos plantar logo aí. E as outras nós temos que plantar mais para frente. Na verdade, já tá meio aberto, galera. E a gente já até deu uma olhada aí. Tem que ser franco com vocês. É que quando eu fui buscar lá no correio, lá tava aberto. E o rapaz lá me falou que de repente eles tinham aberto para verificar, né? Porque como é semente e tal, e tem alguns tipos de semente aí que não pode ser enviado por correio e nada, né, galera? Então eles acham que eles deram uma verificada aqui para ver o que é que tinha aqui, se não era nada ilícito. Então, tava meio aberto, sabe? Então, mas vamos ver o que, que ele mandou aqui, então. Galera, tem bastante semente aí, pessoal. Tem umas que a gente não abriu, não olhei, na verdade, né? Eu olhei essas aqui, ó, que tem... Então, umas que estão com uns pacotinhos de plástico aqui, ó. Mas essas aqui a gente não abriu, ó.
Vamos ver. Feijão de porco. Nunca plantei. Mas, falando nisso, galera, o Samuel, ele também tem um canal aí no YouTube, aí. Se vocês quiserem dar uma olhada lá, galera. Ele, por um tempo até ele ficou meio parado, mas agora ele tá postando alguns vídeos lá de novo. Se alguém quiser ir lá acompanhar, eu vou deixar o link na descrição aqui do canal dele lá. Ele mostra lá as culturas que ele planta lá, tudo lá direitinho. Já tem vídeos lá de todas as sementes dele. Bem legal, se vocês quiserem acompanhar, o link vai estar na descrição, tá bom? Esse feijão de porco aqui eu vi no vídeo lá que dá umas bajonas desse tamanho assim. Bem interessante, nunca plantei, nunca vi, na verdade, né? Vi lá nos vídeos dele lá. Então, vamos ver, né? Vamos plantar aí. O que mais? Soja, BRS, Embrapa. Soja também, nunca plantei soja, galera. Vai ser a primeira vez, nós vamos plantar uns pés aí. Girassol. O que mais? Feijão de vagem trepador. Mais um pacotinho que é de soja. BRS Embrapa. Tremoço branco. Isso aqui eu nunca ouvi falar. Eu vi lá nos vídeos dele lá, mas eu nunca tinha ouvido falar desse tal de tremoço branco. E tem outras variedades lá, ele tem um monte de variedade lá, galera. Ele mandou só alguns pra nós aí. Mas assim, ó, tem muitas. Milho, várias variedades de milho, sabe? Milho roxo, milho vermelho, milho de tudo que é tipo lá. Tremoço branco. Também nunca plantei, nunca vi. Vamos plantar aí, vamos para nós conhecer também. Tomara que a gente consiga produzir. Eu até tava falando pro Samuel aí que nós vamos plantar só um pouco, né, galera? Tipo, metade do pacote desse tremoço branco aqui. Acho que ele mandou um pacotinho para nós, né? Eu vou plantar a metade, né? Vamos guardar a metade. Porque a gente nunca sabe, né? Vai que dá algum problema aí, a gente perde a semente, perde tudo, né? Então, vamos plantar só uma parte. Aqui tem milho, ó, pessoal, ó. Milho vermelho da palha roxa. Até tem alguns pacotinhos meio que se rasgou, tem algum grãozinho saindo ali, ó. Os grãos é bem vermelho mesmo, né, cara? Eu vi lá, dá umas espigonas grandonas assim, vermelha, né? E da palha roxa. Uma vez o vô tinha o milho aí, a gente chamava de cabo roxo. Ele dá a palha tudo roxo, né? E espiga e tudo. E o milho dá meio roxo, né? Meio vermelho. Fava. Fava eu já vi. Nós até plantamos uma vez um pouco aqui. E é muito bom, né, galera? Bem gostoso mesmo. Isso aqui, tenho que confessar pra vocês que eu nunca vi e nem sabia que existia, cara. Garanto que a maioria que tá assistindo aí também nunca viu isso. Pipoca vermelha, galera. Milho de pipoca vermelha. E é a mesma pipoca que a outra, assim, estoura tudo pra gente comer, tudo. Só que ele tem o grãozinho vermelhinho, ó. Que interessante, né, cara? Esse aqui eu vou plantar um pacotinho desse e vamos guardar o outro, né? Depois, se nós tiver mais semente aí, a gente planta de novo daí. Mas aqui tem bastante, tem um monte de grão aí, ó, dá pra plantar um monte de pé. Como eu disse, vai ser plantado um pouco de cada coisa aí, né, família? Porque é pouca semente também, né? E eu não vou plantar tudo, pra se perder ou ter sobrar um pouco, né? Então vai ser plantado um pouco de cada coisa ali e vamos cuidar pra ver se nós conseguimos produzir e tirar alguma produção disso aqui, né? Como é tudo semente crioula, não é nada transgênico, não é nada híbrido aqui, né, galera? Aqui não aceita nada, nenhum tipo de agrotóxico, né? Ah, tu pode passar que nem eu vou passar agora aí, né? Antes de preparar a terra, pra matar o mato, pra fazer uma limpeza. Vou passar isso ali agora. Depois, ó, é só na enxada, bicho. Mas muito legal, legal mesmo. Muito obrigado, Samuel, por ter mandado aí pra gente. Um grande abraço pra você, parabéns de novo aí pelo prêmio que você ganhou aí, tá bom?
E é isso aí. E eu vou ter que falar mais com o Samuel aí, perguntar pra ele alguma coisa aí, porque como eu disse, tem coisa aqui que eu nunca vi, nunca cultivei. Mas pelo que ele já tinha me falado, que eu falei com ele lá, acho que é o tremoço branco e a fava, que nós podemos plantar agora de inverno, que é de inverno, né? Esse tremoço branco aqui, se eu não me engano, ele é, não é de comer, assim, não é uma planta que a gente pode comer depois, né? Isso aqui é pra fazer tipo uma adubação verde, coisa assim, se eu não me engano. Mas isso a gente vai passando as informações depois pra vocês aí. Alguma coisa eu vou ter que perguntar pra ele de novo lá, como é que funciona, como é que cultiva, que época que planta. Mas é isso aí, muito legal, né, família? Vamos ter agora aí um cultivo de crioulo aí, no rancho. E esse milho de pipoca aqui, eu quero tirar de produção dele aí. A gente gosta muito de pipoca, sabe, pessoal? Aqui em casa vai bastante pipoca. E essa vermelha aqui eu nunca tinha visto, cara. Mas é muito interessante mesmo, né? Vou mostrar de novo pra vocês. Ó, os grãos é bem vermelhinho, galera. É isso aí, pessoal. Agora no decorrer aí dos próximos capítulos, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal aí, a gente vai ver como é que vai ser o desenvolvimento dessas plantas aí, né? Vamos plantar e vamos cuidar, vamos cultivar e vamos tentar tirar uma produção aí. Vamos ver como é que vai ser. Como eu disse, tem culturas aqui que eu nunca vi, não sei nem como é que é o pé, né? Vamos descobrir junto. É isso aí. E aí, família, então tá aí a semente tudo, ó. Que nós vamos plantar aí no rancho agora. Aí tem uma plantação de crioula aí no rancho, pessoal. Feijão de vagem trepador, fava, pipoca, tremoço branco, girassol, milho vermelho da palha roxa, soja embrapa, 2 e feijão de porco. Mas agora das culturas de inverno, pelo que o Samuel me falou, é a fava e o tremoço que ele mandou. Esse nós podemos plantar logo. Então logo nós vamos estar plantando um pouco aí. Talvez nós vamos plantar aqui na horta mesmo. Uns pés, né? Pra nós ver como é que funciona, pra nós ver como é que é. É isso aí, família. Agora, para acompanhar os vídeos aí pra frente aí, nós vamos fazer os plantios aí dessas sementes aí. Vamos ver o que, é que nós vamos conseguir produzir aqui, né? Mas pessoal, é isso aí, ó. Deixei pra gravar o videozinho aí no fim da tarde aí, pessoal. E o dia tá se findando por aqui, galera. Então, nós vamos finalizar o vídeo por aqui. Videozinho meio rápido aí, só pra mostrar então o recebido que enviaram pra nós aí. Eu queria agradecer de novo ao Samuel por ter mandado as sementes aí pra nós. E agora aí vamos acompanhar aí, né, família? Vamos fazer os plantios aí quando chegar nas épocas certas. Acho que o tremoço e a fava, que é agora de inverno, nós vamos plantar, acabar plantando meio logo. E as outras culturas, quando chegar a época, a gente vai plantar aí. Acompanhe o canal, acompanhe os vídeos aí. Vamos ver como é que vai ser o desenvolvimento aí dessas culturas crioulas aqui no rancho. Tá bom, pessoal? Obrigado pela companhia. Foi um prazer. Um grande abraço da família Freitas. Até o próximo vídeo. E se acompanhou o vídeo até aqui, deixa aí nos comentários. Semente crioula. Prazer em saber que vocês acompanharam o vídeo até aqui com a gente. Tá bom, pessoal? Até a próxima. Eu tô bem colonão mesmo, né, pessoal? Porque diz que o colono não consegue falar só com a boca. Ele tem que estar gesticulando. Eita, tá maluco. Colono boy. Ai, ai. Deixa vocês que entardeceram aí, galera. Olha a lua. Ih. Lua crescente.